Danilo rolou pro Paulinho na entrada da área. Não conseguiu se livrar da marcação. Tomou bem dele o do Leandro Brasília. Trabalhou e sofreu a falta. Bola pro Zé Roberto. Zé e Leandro Brasília. Ainda Zé Roberto vai ali de fundo, tenta o cruzamento, tira Leandro Brasília. Tira essa bola, colocando para fora lá o Leandro Brasília. Bola dominada pelo time do Criciúma. No meio com o Leandro Brasília, botou na frente e fez um bom drible. Foi para cima do Paulo André, outro cruzamento, passou, sobrou no Tarraxa, rolou a bola. Olha a chance do gol! Esquerda para direita, volta na esquerda. Vem o Leandro Brasília. Limpou o bote dado pelo Gil. E aí ficou com o caminho aberto para encher o pé. Menos um empate, bola na área. A defesa afasta do jeito que dá para afastar. E aí tenta puxar o contra-ataque o Leandro Brasília. Abre pela direita o Fernandinho. Olha o Linense com a chance. O Pacheco puxou para dentro. Chamou a responsabilidade para ele. A tabelinha, Leandro Brasília. Brasília tabelou com o Ujus e aí o Leandro Brasília fuzilou para deixar a bola na rede. Belo gol do Leandro Brasília para comemorar, para vibrar. 2-1 de virado, Linense.
Fluminense. Tarraxa fez o cruzamento, Fábio Lopes não foi, Leandro Brasília bateu! Gol! É do Linense, Leandro Brasília! Teve tempo de girar e soltar o pé direito. Sem chances para o goleiro Marcelo Moreto. Leandro Brasília, boa bola lá pelo lado esquerdo. Amaral e Fábio Ferreira. Inversão do Leandro,